você não tava ouvindo nada também não, por quê? Porque hoje nós vamos falar das rimas rimas absurdas. Você pode aqui colar com a gente, já descer aquele like, comenta aí com a gente o que é que você tá achando, se você tem alguma ideia, porque nós vamos se esforçar pra trazer conteúdo novo pra vocês. Você já dá aquele like antes do vídeo começar, que é pra dar aquela forçona, tá ligado? E vamos que vamos, bora de vídeo poucas, sem enrolação, vamos que vamos. Tem que te espancar aqui na batalha do forte, céu, olha, é de casa, eu tô pouco me fudendo. Já fui na parte geral e eu sempre saio vencendo. E se você me esquecer, meu mano, eu vou fazer tu lembrar. Eu quero ver pra fora da sua, pode vir mandando a sua melhor rima que eu vou te amassar. Você sabe que eu não rimo porra nenhuma, meu verso nem é vagabundo. Aqui é minha casa, tu quer tirar meu lugar? Hip hop tem espaço pra todo mundo. Realmente, mano, eu tô nem de lado, hein? Só que agora eu tô bem. Eu quero fazer minha correria, quero correr mais do que ninguém. Então, hoje você vai ter que entender. Então agora sabe minha ideia é verdadeira. Agora, hoje eu tô enfrentando esse MC. Vocês só tão preso na trincheira. Você quer me ganhar realmente, mano? Só que na parada agora é o vilador, Raul Cortez. Você quer ganhar nessa batalha? Então faz uma coisa, para fazer dupla com meu freguês. Eu cavo a sua sepultura. Hip hop não é para todo mundo. Jair Bolsonaro nunca fará parte da minha cultura. Como é que eu meu mano, que Johnny te amassa? Eu não posso apanhar na rua, minha mãe já me ensinou. Se eu apanhar na rua, eu vou apanhar em casa. Meu mano, então vai se fuder. Era melhor ter mandado o Neo, porque eu vou cansar de bater. Você me bater? Cadê o beat? A rima é boa. Posso ser a capela, eu bato e levanto. Do pique do rock do boa. Pode levantar que eu derrubo de novo. Sabe, tô infeliz. Pode tentar esquivar, eu duvido que eu erro esse teu nariz. Não erra meu nariz. Hip hop não é união. Se eu te ver caído, eu vou estender minha mão. Aqui foi consequente. Hip hop é união. Juntos nós vamos pra frente. Você vai estender a mão pro Johnny, só caminha. Eu te dou dedo feio e levanto aqui no passinho. E depois que eu levantar, você que vai beijar o chão. Aqui do meu lado, o Johnny. E aqui do meu lado, meu mano Roger, certo? Espartão, é verdade? É isso, tropa, rapidinho. Quem gostou da gente? Você é o caveirinha, né, meu mano? Eu sou do diabo igual escalabelo. Se você é o caveirinha, então me chama de black. Respeita o seu irmão mais velho. Mano, vem tipo Thiago, você perdeu pra mim. Eu tô conhecido como a sombra do Thiago. Hoje vai se virar a sombra do Davi. Porra, vem que vem, tá ligado, meu mano? Eu faço free. Vou travando o ombro, eu já vi alguém fazer isso. Mas eu sigo aqui, vocês tão mal provando, né, meu mano? Eu vou chegando que eu sou MC. Respeita o seu mirim antes de você. Me agradece por você estar aqui com o você tá ligado que agora eu mando bem? Mano, você tá ligado que eu vou te atropelando de um trem? Você acha que você sabe fazer crepe? Não? Só ele sabe fazer crepe? Não? Nossa, olha que diria uma criança mandando outra criança pra creche. Mas meu mano, eu não tô entendendo, mano, agora a minha mente tá em brasa. Tá olhando pra baixo pensando, olha no meu olho, pediu pra comer seu doce decorada na sua casa. Não entendi, peraí. Acho que eu vou encaixando no lugar que depois com o olhar regalado, o flash tá te chegando. Oh, meu brilho que tá deixando você meio cegado. Não, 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 Girinal é usar no mundo, recurso em imitações. Mano, não leva mal. Que é essa porra do tal dos irmãos? Esse cara tá tirando. Sabe você, não é tudo isso, não é original. O cara é irmão, pegou junto com os bundão e não sabe escrever no plural. Tá tirando mesmo. Desse jeito, meu parceiro, eu vi que você tá mais perdido do que o Nemo. A minha caminhada é a minha. Cê vai viver e faz a sua. Usar o no plano a cartão, se for ao contrário, aos loucos da rua. Essa parada, então pega a visão, porque na Mucona nós cria. Essa é a nossa fita, tá
paciente, meu parceiro, e agora cê desacredita. Nós não veio pra atrasar ninguém, nós não vive de cartão clonado. Nós veio pra atrasar porque nós é o trem. Sai da frente que nós tá embalado. Você já tá seguindo de verdade? Mano, vai ter o fim breve, arranca sua cabeça. Morou então, fruta, cê sabe que agora no freestyle eu não pago de louco. Se a vida der limões, jogue nos olhos do inimigo, que ele não sabe da onde vai vir o soco. Tu tá entendendo, né, fruta? Sabe que agora é estanca. Mano, essa aqui é a disputa. MC contra MC, na banca contra a banca. Ah, então fica tranquilo, vem com limão no meu olho, meu parceiro, que eu mostro a verdade. Se seu inimigo tá fazendo, luta com a sua porta verdadeira e mostra a sua habilidade. Te mandando eu embora, vaza daqui, junta sua banca, porque eu nunca vi. Eu nunca vi, mas cê vai ouvir falar. Demorou, meu mano, sabe que agora eu já vou mandando. Ele tá na guerra, tá logo cego, bate na parede e cai convulsionando. Aê, cê falou que cê não viu, demorou, então mano, que já exala. Você tá no meio de um tiroteio cego, mas não é de bala, eu tiroteio de fala. Não, sem maldade, faz a fileira que eu vou sair, empilhando os corpos. A minha rima é verdadeira, pode dar até convulsão, mas meu verso é os primeiros socorros. Eu vou fazer o que eu faço. Fica que minha vida vai salvar. Cê tá cantando, tá convulsionando, língua enrolando, tá difícil de escutar. Tá difícil de escutar, mas tá fácil de sentir. Cê não entendeu que você é o Ramela. Você pode dar esperança na ambulância, mas hoje a gente é a ambulância que te atropela. Cê não entendeu, mano, que agora eu já sigo enfermo. Confiança vem de si mesmo, nunca se espera a ajudança do governo. Nunca que vai vir do governo, farsa, eu nem espero e eu nem preciso. Fico tranquilão e é sem desespero, cada verso meu é como um corte incisivo. Por isso mesmo, mano, cê tem que ver que o bagulho é muito louco, meu verso que arranca o grito. Se a vida é GTA, até me desculpa por isso, só que eu tô vindo com o código do sangue infinito. Aê, eu posso te mostrar, você é delicada, pode ser boa pra ser namorada, mas me desculpa. Resolviu, então se liga na Lorde, mas pela sua boca, meu parceiro. Hoje eu te mando pra puta que pariu, namorada o talarico. Você acha que eu achei minha porra da minha boca em Chernobyl? Que pariu! A tua jereca é Chernobyl, onde eu me arrimo acendeu o pavio! Pode vir mandar uma onda gigante que eu vou vir surfar por cima! Cala sua boca, meu parceiro, na rima! Agora se é o cuzão, não é Chernobyl, porque sua buceta meu pau não viu! E certeza que minha buceta perdeu a visão! Tá então, chegando agora, meu parceiro, mandando aqui no free, cala a boca! Você quer falar que tem um pintão? Quero ver ele subir! Com certeza! Até de Chernobyl, o último cracudo que comeu pinto caiu. Falou do meu tamanho, eu falo no caminho. É hoje seu otário, você apanha pro baixinho. Suave, parceiro, falou na convidada. Eu chego aqui quebrando sua cara amassada. Quem é seu meu parceiro, falou no convidado. Hoje eu te dei um, sem me mamar deitado. Vem mato, agora. Te mato, parceiro, na rima abafada. Eu falo agora, parceiro, tá sem medo. Eu sou do sujeito, te mato igual ele te matou. De mesa, agora se ferrou. Agora meu parceiro, aqui na improvisada. De rima eu topo, eu pego esse cordão inferno no seu cu. Pinga, pinga. Aê! Essa é a história do anão que te chamava. Marcou encontro e a mina te procurava. Essa que é a ideia, eu vou te gastar perante a plateia. Na moral, vai pra puta que pariu. Passa daqui com o seu carro Hot Wheels. Aí cê tá ligado, se você não me ganha, isso é freestyle, agora você apanha. Na moral, aqui no sapatinho, não vou rimar contigo, pra você vou chamar o meu irmãozinho. Aê! Tá ligado? Na moral, meu mano, agora eu vou te falar. Lembra aquele esperma que você deixou no ralo? Ele cresceu e veio batalhar. Se é assassino.
assassina MCs. Tudo bem, rimando agora, discrete, mua, aponta. Eu também queria assassinar MCs, queria matar um deles, mas eu sou péssimo de conta. Você não aguenta? Rima que é boa, só que você é um demente diferente. Hoje com o Breno, você é dízima periódica, vai apanhar infinitamente. Ele falou que é péssimo de conta. O WM que não desaponta, ele tem essência. Só que essa rima é do Amir e já tá ponta. Se é péssimo de conta, eu sou o bom de referência. Eu tô rimando aqui na rua. Quando eu te bato é com meus versos. Não vou citar uma rima que não é minha, mas essa não é sua. Só que você perde. No semblante eu sou um elefante aqui na moral. Por isso matemática elevado ao quadrado. Um elefante incomoda muita gente, meu vulgo já é no plural. E aí? Ei, mas também esse MC é um merda, ele só faz cagada. Meu parceiro, eu rimo, eu tô com a minha fé. Seu vulgo é no plural, parabéns. Até porque anos também é. Levando. Por isso mesmo eu vou fazendo até a sul. Brenos, anos, olha meu parceiro, você perde, vai sair da quebra com cara de... Anos também é, só que rima certamente eu pus na mente. Cê pode falar que anos também é, pode de falar de anos, eu tô luz à frente. Bonito. Mas não tem problema aqui nesse conflito. Mas entenda, agora pra plateia. Tá bonito, mas perdeu. Porque bom, Web vem com ideia, mas volta aí, não importa, conforta, Meraki. Porque no verso eu não me assemelho. Tu não precisa me elogiar, parceiro. Eu faço isso sempre em frente ao espelho. Até porque no verso é sobretudo. Demorou. Pode ir pra. É só gastação de maneira intuitiva. Fiz um elogio, coitadinha, já criou expectativa. Sinceramente, puta, uma volta não te faz. Aí, eu fiquei iludida, olha só na disciplina. Como me iludir, a Web é minha versão masculina. Você fala de autoestima, olha só. No verso é assim, mas é amigo, chamo ele de irmão. Apresento a vocês, Caim. Sabe por que eu não sou sua versão masculina agora nessa split? Porque o Web tem muito mais rima e ele encaixa no beat. Mas tudo bem, sou verdadeiro. Sua versão masculina, no máximo KMZ ou Mineiro. Perdi por panela dele na final. Parabéns, tudo bem. Me chama pro X1 quando você me enfrentar na capela. Chamaram um Pantera Negra pra aguentar ele. Fizeram um pouco de titânio. Talento, rap eu tatuei na pele, porque na pele que tá meu sofrimento. Aí, e no freestyle agora vai sentir a consequência. Cê fala que tem flow, vacilão, marecha, flow não é pra nenhuma se não tem informação. Aí, chego no freestyle pra desenvolver. Na moral, no improvisado, cê não me motivou a batalhar. Quem move estou feliz, e hoje você tá sendo esculachado. Eu tô sendo esculachado, já é certo ditado. Os humilhados serão exaltados. Eu vivo aqui, a tempo é grande. Ano passado, tô na final de novo. Você perdeu na primeira fase. Tá ligado, mano? No freestyle agora você já me escuta. Eu vou falando até de pingo. Eu lembro até de um pingo de chuva. Só que, meu mano, você já sabe que a MC Júlia te mata perante esse improviso. Você é muito quente, bom pra quem sabe. É
de um copo de água. Sua rima tá muito fraca enquanto você é a chuva, eu sou o temporal que derruba sua casa. Só que você se esquece, mano, que a minha casa também é feita de urânio. Me falou como é que você vai quebrar uma casa se no meu material ela já tem titânio. Mano! Tá tranquilo, meu mano, aqui não vai ter ladainha. Vou matar tubarão, vou fazer ele virar sardinha. Você quer a fala do Johnny? Vai arrancar seu sangue. Porque você tá batendo de frente com o rei do tanque. E fala que você tá fazendo tudo na hora. Isso daqui é freestyle e o Johnny da casa vai embora. É melhor você sair daqui porque hoje é segunda. Esse tomou um chute na cara e esse o pé na bunda. Falar de Eminem, eu mando bem. Já ele, nem. Se ele me entende, que eu presto atenção sem problema. Você é Barrichello, eu sou Ayrton Senna. É Big Eminem, sua rima é uma desgraça. Eu sou o Slim Shady, ele é o Slim Shady de graça. Eminem, sim, presta atenção então, que eu vou seguir mandando agora e vou na sessão. Eminem não, Snoop Dogg, vou subir no pódio. Quer vencer o Kraut? Volta no próximo episódio. Cala a boca, sua zima é uma desgraça. Se é o Snoop Dogg, sua zima é só fumaça. Eminem não seria nada sem o Dr. Dre. Pode... Fumaça assim, cê leva pipoco. É só olhar em volta, já deixou todo mundo louco. Se é que cê entende, é tipo assim. Eu vou seguir pesado, não adianta. Cê não vai ganhar de mim. É diferença da decorada pra improvisação. Cê deixa eles louco, eu deixo eles são. Se você gostou do vídeo de hoje, desses trocadalhos aí da parada, se você não deu like no começo, pode dar o like agora aqui que a gente ainda tá aceitando, entendeu? Por favor, se você gostou, cola nos links que tem aqui embaixo também, pô. Tem o meu som lá pra você acompanhar. Se você não conhecia os meus sons ainda, cola no meu canal, dá aquela força que a gente pode estar fazendo sempre conteúdos pra vocês aí. Muito obrigado pela presença de todos, de verdade. Sem vocês esse bagulho aqui não vira. E vamos logo pra meta de 1 milhão, hein, meu amigo? Tem que bater 1 milhão, tem que bater 1 milhão. Dá essa força aí pra nós. E a reflexão do ensinamento do vídeo de hoje que ficou foi: se você achar uma lâmpada no meio do deserto, você não vai precisar porque não tem lugar pra ligar. Satisfaction totales? É na